caros irmãos de comete natural, já encerramos o expediente no dia de hoje, mas sabe como é que é? A tinta não pode secar, nem a bateria muito menos, né? A bateria do iPad Pro. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou continuar aqui a criação do biomecânico que eu tô fazendo, espero que você acompanhe daí, anda onde você estiver, vamos com tudo! A tinta não pode secar e acompanha daí, vou virar a câmera aqui pra você ver como é que tá o processo criativo do biomecânico que eu tô fazendo. Filma ali, irmão santo, rapidinho, vou filmar aqui, tá? Ó, tô fazendo aqui esse biomecânico, hoje não tem live de empreendedorismo, mas tem de biomecânico, ó. Esse aqui é o nosso querido amigo André. Estou fazendo aqui, eu vou fazer essa parte aqui, ó. Eu trabalho essa parte aqui de baixo, do processo criativo do desenho. Esse aqui é um biomecânico exclusivo que eu estou fazendo para ele, né? Então vamos com tudo. Ó, acompanha daí, se inspira também, porque aonde houver como, faça arte, já falei isso para vocês. Esteja sempre se movimentando. Porque quem tem reconhecimento parado é estátua. E queria agradecer a todo mundo que vem participando das nossas lives de empreendedorismo para tatuadores. Aonde o nosso objetivo, né, é exatamente fazer você mudar de vida. Esse é o nosso objetivo. Com o apoio do Tattoo To Me, tudo fica muito, muito mais fácil, né? Eu estou usando aqui o Procreate, que é um programa para o iPad Pro. Tô fazendo esse projeto aqui exclusivo para o André, que é o advogado mais foda aqui do Rio de Janeiro. Me encomendou esse trabalho sensacional, esse Biomec. E estou criando aqui com muito carinho para que ele possa, no caso, desfilar no carro do bombeiro no bairro onde ele mora, né, mostrando essa obra de arte que eu tô fazendo aqui exclusivamente para ele. Ó, eu tô fazendo aqui uma pegada. Isso aqui na verdade é uma simulação, né? Para que você possa ver como vai ficar o trabalho, ó. A gente está só riscando, depois vai entrar a luz e sombra, né? É, o trabalho deve ir pro pescoço, mas esse ângulo aqui não ajudou muito, né? Pelo fato de ele estar com o rosto um pouco virado, tá vendo? Aí a gente vai fazer aqui a barriga. Eu não vou ter como fazer uma barriga de tanquinho aqui porque não vai dar. Mas tudo é possível, viu? Quando se envolve criatividade. Eu falei na live, né, na segunda-feira, que inclusive fiquei muito feliz pela quantidade de pessoas que participaram da nossa live, sensacional. Muito obrigado pelos corações, estou vendo pela visão periférica. Os corações, ó, a gente está fazendo aqui todo esse processo. Você tem que imaginar sempre luz e sombra e não se esquecer da fonte de luz que vem de cima. Para que você possa, no caso, ter a noção de movimento, né? Bom, eu vou começar aqui fazendo essa parte aqui de cima. Gente, isso aqui é maravilhoso, isso aqui é uma cachaça. Ó, você escolhe o cinza, aumenta aqui a intensidade do lápis. Lembrando que essa live aqui, ela não é... Opa, peraí, tem que fazer um outro layer. Faz outro layer. Aqui, ó. Outro layer, só para poder trabalhar com cinza, para que você possa acompanhar daí todo o processo criativo do desenho que envolve o biomecânico que eu vou fazer no André. Aquele corpo não pertence a ele, pertence a mim. Bom, claro que da cintura para cima, obviamente, né? Porque essa parte não me interessa. Me interessa onde vai ter a tatuagem. Onde nós vamos explorar exatamente esse conceito maravilhoso que é o biomecânico. Queria mandar um abraço para o nosso amigo Jander Varela, que vai estar lançando, ou já lançou, o seu curso online. Maravilhoso. Quem quiser se especializar, quem quiser, no caso, estudar. Muito obrigado pelos corações. Esse aqui é o processo do desenho. Olha como é rápido fazer isso aqui, gente, é maravilhoso. Isso aqui você deixa até, esquece até de transar com os outros quando você começa a trabalhar com esse programa, né? Hoje a gente não vai falar sobre empreendedorismo, que é um assunto que eu adoro, né? Vocês sabem disso. Mas estou aqui mostrando exatamente como se desenvolve um projeto de biomecânico exclusivo. A gente defende nas lives, né, quando a gente fala, que é muito importante você mostrar para o seu cliente
todo o seu lado artístico. Né? Não importa se você vai fazer o seu trabalho no iPad, se você vai fazer isso no papel. O importante é você mostrar para ele que você é um artista, onde você consegue criar qualquer tipo de trabalho, qualquer tipo de tema, onde for necessário para que ele possa ter o melhor trabalho possível feito por você. Né? Então a gente está fazendo essa parte aqui, ó. O legal do iPad é que você consegue desenvolver. Muito obrigado pelos corações. Eu não consigo ver quem está mandando mensagem porque eu estou fazendo aqui o projeto, né? Então eu não consigo ver, mas eu agradeço a todo mundo que está nessa live aqui, nessa noite maravilhosa de quarta-feira. Sensacional. Estamos aqui explorando fazer esse biomecânico exclusivo para o André. Ó, deixa eu ampliar aqui para vocês verem. Ó. Biomecânico do André, que eu tô fazendo. Esse trabalho aqui, algumas pessoas perguntam, pô, Dalê, mas quanto tempo leva pra poder fazer um trabalho desse? Eu sempre respondo, o tempo que for necessário para se tornar uma obra de arte. Porque nós, como artistas, transformamos corpos em galerias de arte itinerante. E através dessa metodologia, nós fazemos muito além de tatuagem. Vocês conseguiram captar aí o que eu quis dizer? Pois é, essa é a nossa meta, né? Fazer muito além de tatuagem. Porque tatuagem hoje em dia todo mundo faz. Agora, fazer muito além é para poucos, né? Inclusive, a gente poderia criar uma hashtag, né? Exatamente falando sobre isso, né? A galera que quisesse inovar no trabalho, pudesse fazer um... publicar os trabalhos. Lembrando que aqui a fonte de luz é a parte de cima, né? Aí você aplica o branco da Viper aqui, ó, na pele, que vai ficar maravilhoso. Quando você fizer um trabalho de desenho, de ilustração, sempre imagine o trabalho sendo feito na pele. Aqui é só uma simulação para o cliente ter uma noção de como vai ficar o trabalho, né? Para que ele possa se inspirar, principalmente pagar o que você vai cobrar para ele, né? Porque isso aqui, afinal de contas, é uma obra de arte, não é um trabalho que qualquer um faz. E é exatamente que eu explorei fazer esse tipo de trabalho biomecânico, porque poucas pessoas no Brasil fazem, né? Para que eu possa disponibilizar para o meu cliente um trabalho exclusivo, personalizado. Hoje em dia tá todo mundo fazendo trabalhos no Pinterest, né? Pegando as imagens lá, que eu não acho errado, tem mais é que fazer mesmo, porque a gente tem que ter uma forma, né, de ganhar dinheiro para poder bancar os nossos sonhos, que no meu caso é trabalhar e viver de arte. Então eu explorei, né, essa questão do biomecânico exatamente para poder, ó, tá saindo. Queria agradecer a todo mundo que tá aí, mas vamos com tudo. Você está fazendo o que no celular que você não está desenhando? Fala pra mim. O que que você está fazendo aqui nessa live? Você deveria estar ocupado fazendo um projeto criativo para o seu cliente. Você deveria estar estudando, inclusive no meu canal no YouTube, mas já que você não está, fica aqui com a gente mesmo, tomando um cafezinho. Cafezinho é maravilhoso. Ai, que delícia, né? Vou voltar aqui ao projeto e queria agradecer a todo mundo que mandou o coração e todo mundo que tá aí. Vou mostrar pra vocês como é que se desenvolve a essência de um trabalho biomecânico pra você poder perceber que quando melhor é possível, bom não é suficiente. Volta pra lá, moçada. Filma aqui de novo. Ó, vou filmar aqui rapidinho. Ó, processo criativo do Biomec. Sensacional. Lembrando que nós devemos respeitar algumas regrinhas básicas para que possamos exatamente fazer um biomecânico sensacional. Algumas pessoas lá no BH Tattoo Festival perguntaram para mim, Dalê, quais são os critérios para você fazer seu biomecânico? É fazer o que ninguém faz. Porque aquele biomecânico de mola, pelo amor de Deus, eu não aguento mais ver aquilo ali. De cada 10 clientes que me pedem um biomecânico, 6 pedem um biomecânico com mola. Pelo amor de Deus, gente. Não mola, não. Não existe mola no biomecânico. Quer dizer, na verdade existe, né? Mas ele não precisa saber que existe, né? Porque a gente poder desenvolver o nosso trabalho criativo, né? Nosso projeto de design, né? Por isso que eu falo pra vocês, explore o trabalho criativo de vocês.
Se você não tem um iPad Pro, assista lives toda segunda-feira de empreendedorismo, que com certeza eu vou te ajudar a comprar um iPad, onde você vai poder explorar a sua criatividade. Na verdade, a gente explora a nossa criatividade não desapontando o lápis, né? Porque lápis que não desaponta não nos ensina nada. Então, quanto mais você praticar desenho, quanto mais você se forjar artisticamente, estudar, se aperfeiçoar, com certeza você vai adquirir experiência para poder estar junto dos grandes artistas hoje em dia no nosso país, né? Porque, como eu falei, hoje em dia todo mundo está tatuando, todo mundo está montando estúdio, mas qual é o trabalho que você está fazendo exclusivo para o seu cliente? Então isso é muito importante. Você dominar alguma técnica, né? Você dominar um estilo de tatuagem, para que você possa oferecer um trabalho diferenciado para o seu cliente, né? Isso é muito importante, né? Hoje em dia, logo as pessoas, os nossos clientes, né, vão procurar você exatamente pelo estilo de trabalho que você desenvolve, que só você faz, né? As pessoas vão querer mais exclusividade, porque, na minha opinião, hoje em dia ninguém aguenta mais ver a caveira com relógio, o relógio com a coruja com a tulipa, a caravela com o mapa náutico. Ou seja, isso é muito legal, mas daqui a pouco vai ficar chato, né? Todo mundo vai ter isso. Aí onde é que você se enquadra? Onde é que você vai mostrar para o seu cliente que você consegue fazer algo tão bom quanto comercial? Então isso é muito importante, né? Você mostrar pro seu cliente habilidades. Essas habilidades vão tornar você uma pessoa mais preparada para os desafios que estão por vir na tatuagem. Que com certeza um deles envolve você se especializar, envolve você fazer a diferença no meio da tatuagem, né? Fazer um trabalho diferenciado, isso é muito importante. Eu recebi uma mensagem hoje de um irmão de cor que trabalha com ilustração, é professor de desenho. Ele perguntou para mim: Dali, é possível fazer a mesma coisa que você faz no papel, na pele, a mesma textura? Eu falei para ele: cara, hoje em dia as pessoas estão fazendo pontilhismo porque você faz no papel. Hoje em dia as pessoas estão fazendo... Melhorou, né? Ai, meu Deus, melhorou a visibilidade do processo criativo do desenho. Hoje em dia as pessoas estão fazendo aquarela porque isso era feito no papel. É, eu sei, muito obrigado, eu sei. Então, o que você está produzindo no papel de diferente, inovador, criativo e belo, né? Porque a gente tem que pensar nesses conceitos para a gente poder conquistar o cliente, né? E fazer o trabalho com a gente. O que você está fazendo para poder fazer com que o cliente se apaixone pelo seu trabalho? Né? Hoje em dia tem muitas pessoas que trabalham com New Tradition muito bem no nosso país, isso é muito bom. Mas o que essas pessoas estão fazendo diferente? Por exemplo, eu gosto muito, né? Eu sou muito fã do trabalho do Mordente, que para mim é um dos artistas mais completos do nosso país. É uma pessoa que faz freehand, né? Faz na pele o trabalho. Então a gente, no caso, tem a inspiração de ter uma pessoa com o cacife dele, né, que consegue fazer qualquer tipo de trabalho usando a imaginação. Lembrando que a imaginação, vamos supor, para a ciência, né, para o estudo, né, de física, química, a imaginação é muito importante, né? O próprio Einstein falava exatamente isso, né? Que a imaginação é mais poderosa que o conhecimento. Então, se o nosso amigo mestre, né, falou exatamente isso, o Einstein, o que, que você está fazendo aí para poder desenvolver suas habilidades, sua criatividade, né? Hoje em dia, é como eu falei na live na segunda-feira, hoje em dia está muito fácil você chegar... Ó, aqui é o projeto, ó. Olha como está ficando bacana. Boa noite, mestre. É possível fazer uma criação digital assim como essa usando tablet? Não! Não pode. Por quê? Só no iPad Pro
você consegue ter essa caneta para desenhar como no tablet também. Mas você não consegue instalar o programa para que você possa executar o seu processo criativo lá. Então é muito importante você vender as coisas da sua mãe, da sua namorada, dos seus parentes, para que você possa adquirir seu iPad Pro e, claro, e aproveitar essa ferramenta maravilhosa para você poder criar os seus projetos de desenho, de criação, de inovando o que você está fazendo no papel para a arte digital. E lembrando que hoje é possível você fazer qualquer tipo de coisa na pele, porque nós temos materiais maravilhosos à sua disposição para que você possa, através da técnica, né, que você adquire estudando, fazer o que você quiser lá. Então, não se preocupe. Tudo que você fizer no tablet, no iPad, na tela, no papel, você consegue executar a mesma coisa na pele do seu cliente. Então, mova-se, porque quem tem reconhecimento parado é estátua. E para nós que somos artistas, se a gente não mostrar do que nós somos feitos, do que nós somos forjados, como é que a gente vai, digamos assim, cativar o nosso cliente para poder fazer o nosso trabalho? Então pensa nisso, irmão, pensa nisso. Invista no iPad, que com certeza vai ser maravilhoso. Invista 1% assistindo nossas lives na segunda-feira com o apoio do Tutumi. E claro, sempre invista em você, porque esse retorno é inevitável. Com certeza o conhecimento é algo que ninguém tira de você, muito menos o que você faz na pele. Então são duas coisas que andam juntas. Aproveite uma coisa que a natureza te deu sem te cobrar nada, que é o cérebro, e se torne uma pessoa implacável em busca de conhecimento, como eu aqui, mostrando para vocês como se desenvolve um projeto criativo de biomecânico e, claro, mostrar para o meu cliente e para as pessoas à minha volta, principalmente no meu próprio meio, o quanto é importante você mostrar que, digamos assim, você não é igual a todo mundo, né? Você faz um trabalho diferenciado. Isso é importantíssimo. Entendeu? Gostou da resposta? Se não gostou, manda coração também, que a gente gosta. Mas se você tiver dúvida, manda outra pergunta, que qualquer coisa eu respondo aqui rapidinho, tá? Vou voltar aqui ao processo criativo. Vamos ali, irmão santa. Vamos voltar aqui. Voltar aqui ao processo criativo. Vou voltar aqui rapidinho, viu, gente? Daqui a pouco eu volto a responder mais aí. Se eu me inspirei em desenhos dos anos 80... Cara, eu vou te falar uma coisa. Eu me inspirei no Spectrum Man. Não sei se tu lembra disso. Jaspion. Tinha um programa que passava na Manchete. Que eu não me lembro o nome do programa. Mas tinha lá Pirata do Espaço, Patrulha Estelar. Tudo que tivesse a ver com a questão de tecnológica, né? Eu sempre gostei muito. Isso me inspirou demais. Paralelo a isso, eu sempre gostei muito de velocidade, né? Eu comecei a assistir Fórmula 1, tanto que o Senna foi uma pessoa que me inspirou muito. Desculpa, gente, foi mal. Me inspirou muito na questão de você e a máquina ser uma coisa só. O Ayrton Senna, né? O piloto Ayrton Senna, nosso grande amigo e mestre, né? Que infelizmente nos deixou. A data comemorativa foi agora 1º de maio, né? Mas nos deixou fisicamente, porque mentalmente o legado dele ainda bate no nosso coração com o motor que ele pilotava nas corridas, né? Com o motor do carro de Fórmula 1 dele. Então isso tudo me inspira. Na verdade, você tem que pegar o que te inspira, né? E exatamente fazer com que isso possa acrescentar alguma coisa no seu trabalho, né? Porque o que te inspira é o que vai determinar você ser um artista inovador, você ser criativo, né? Porque o que eu estou fazendo aqui nada mais é... Muito obrigado pelos corações, deixa a nossa noite maravilhosa e muito mais alegre. O que eu estou mostrando, o que eu estou fazendo aqui é... Eu estou fazendo aqui como fosse uma parte comida, né, de metal, ó. Sabe aquele desgaste do... Bom, aquele desenho dos Transformers também era uma coisa que me inspirava muito, que passava também na Manchete, né? Então isso tudo, com o tempo, foi acrescentando ao meu trabalho criativo, né? Eu faço, por exemplo, desenho no iPad. Ó, aqui tem um desenho de caneta Bic, que eu fiz junto com o Jander. Olha a Cíntia Crismel! Dalia, quando você fez o primeiro trabalho de caneta, foi inspirado em algum artista ou curiosidade de testar os outros? Essa eu vou responder olhando pra você, Cíntia. Presta atenção. O meu desenho de caneta Bic, né?
Aí falando do Senna, ele é ali em cima. Ele tá sempre aqui perto de mim. Inclusive, agradecer o Ricardo do Tropic Concept, né? Design lá de São Paulo, que me deu o capacete, que é um ex-piloto de Fórmula Indy. Bom, sobre o desenho de caneta Bic. Eu comecei a fazer desenho de caneta Bic porque no nosso meio de tatuagem ninguém fazia. É, ninguém fazia. Desenha lápis de cor, desenha a caneta Bic. Depois eu comecei com pastel seco. Faça sempre. Ô, Marco, traz seu desenho lá pro pessoal ver. Tá aqui. Calma aí, calma aí. Então, deixa eu ajeitar o shape aqui. Então, Cíntia, quando você perceber que você consegue fazer algo que ninguém faça, explore isso, porque lá não existe concorrência. Então eu fiz uma série de desenhos só de caneta Bic para que as pessoas percebessem que eu não somente sou um tatuador, mas também trabalho com ilustração, trabalho com digamos assim, inovando, não é somente criando inovações no papel, mas descobrindo outras ferramentas que você possa explorar isso muito além da pele. Marcão fez um desenho aqui muito bonito. Deixa eu voltar aqui, olha só que bacana. Deixa eu virar aqui, gente. Desliga o iPad, essa desgraça atrapalhando. Olha que desenho bonito que o Marco fez, ó, se liga. Olha que maravilha, Marcos Alves, segue ele lá no Instagram. Olha só, olha o acabamento que tem o desenho, ó. Maravilhoso, olha essa boca. Dia dos namorados tá chegando, o que, que você pensa sobre essa boca? Que você que tá solteiro. Ai meu Deus, olha só essa boca, que coisa mais linda. Olha só esses olhos, esse olhar assim eu te como, né? Vem pra cá que eu te pego, é mais ou menos isso. Mas olha como ficou muito bonito esse desenho. É isso aqui que eu quero te mostrar pra vocês, gente. Hoje você trabalha com papel, esse aqui quem fez foi o Marcos Alves, né? Esse grande artista, deixa eu virar aqui pra vocês, ó. Vou virar aqui, ó. Marcão tá aqui, ó. Salve, salve, galerinha. Ele que fez esse desenho aqui, sexta-feira tem live, tá? Ó, sexta-feira tem live. Olha só que desenho maravilhoso, ó. É sensacional. Bom aqui, Marcão. Muito obrigado, irmão. Muito obrigado. Então, gente, quando você mostrar que você é muito além de um tatuador, que você é um artista, que você está em busca constante de conhecimento e evolução, onde você acumula isso, botando em prática na pele, ou no papel, ou na tela, ou principalmente no iPad, você mostra para o seu cliente o diferencial do seu trabalho, do que você é feito, do que você é forjado. Eu falo sempre forjado porque eu gosto da eu sempre gostei daqueles filmes dos anos 90, né? Não, 80 e 90, do Conan, né? Você sabe como é que é, né? Aquelas músicas maravilhosas dos guerreiros, tá, né? Tá voltando os quadrinhos do Conan. Hã? Tá voltando os quadrinhos do Conan. O Marco falou que tá voltando os quadrinhos do Conan, então você que gosta de quadrinho, por favor, estude! 1% de evolução não é muito, para paralisar. A sua mãe, desde quando você era pequena, né, falava, meu filho, vai estudar! Só que ela deveria ter falado o seguinte pra gente também. Não só estudar, tenha gosto em aprender. Isso é maravilhoso, porque eu nunca fui muito chegado a estudar, né? Eu nunca fui muito, muito... Mas eu gostava de aprender. E isso me tornou uma pessoa criativa, inteligente, né? Porque isso é uma coisa chique, né? Isso digamos assim, glamour, né? De você ser uma pessoa assim. E você que não é, por favor, é muito fácil você adquirir isso. Você não precisa ir na loja da Mac, nem na Louis Vuitton, muito menos na Victoria's Secret, né? Pra você se tornar uma pessoa chique. E adquira conhecimento no livro, assistindo nossas lives na segunda-feira, estudando com a gente, estudando com outras pessoas. Nós estamos aqui querendo fazer com que você fica acorrentado a gente, né? Porque a princesa Isabel, em 1888, assinou a Lei Áurea, onde libertava os escravos, né? Isso serve pra você também. Então, quando você quiser estudar, estude. Vá lá na biblioteca virtual, que é o YouTube, busque o artista que você quer e no caso, não só veja ele trabalhando, mas procure saber da essência dele, do que ele se tornou, como ele se tornou, quais foram as cicatrizes que mais ensinaram na carreira dele, né? Que a cicatriz é aquela coisa, né? Você é como fossem as rugas, né? São digamos assim, são as marcas indeléveis, né, da sua trajetória até você chegar onde você está, né? Então, pensa nisso, gente. E claro, né, aquele pensamento maravilhoso: junte-se aos bons e será um deles. Nunca se esqueça disso, porque se você quer por exemplo, voar como águias, não ande com pardais, não ande com rolinha, não ande com papagaio, gente que fica falando ao tempo todo com pares de falar que não te acrescenta nada. Ande com águias, aqueles pássaros maravilhosos que vivem lá no alto, né, só observando o que está aqui embaixo, né? E você está fazendo o quê? Já andando com pardal? Andando em bando? Que porra de bando é esse? Seja uma pessoa empreendedora, seja uma pessoa que vai inovar no mercado da tatuagem, porque se isso acontecer, eu vou poder aprender com você. Você entendeu? Até rimou. Mas vou voltar aqui ao projeto do desenho, porque a live de hoje não é pra falar.
exatamente para mostrar para vocês o quanto é importante a gente fazer projetos, né, no iPad, no papel e tal. Ah, lembrando que a nossa live, né, na segunda-feira já está no ar. Se você botar no YouTube Alexandre Dallier, vai estar disponível a live que nós fizemos na segunda-feira com o apoio do Tchumir, para que você pudesse, no caso, adquirir muito além de conhecimento. E é exatamente a nossa proposta, a nossa filosofia. Somos bons quando tornamos outros melhores. E através disso, você está lá podendo aprender sem precisar pagar mensalidade para poder participar desse curso. Vai lá no nosso canal do YouTube, se você gostar do vídeo, curta. Se você quiser deixar algum comentário carinhoso, deixa também. Se você quiser deixar alguma crítica, deixa também. E lembra, em falar em crítica, né, lembrei de uma coisa interessante. Muitos artistas chegam para mim e falam assim, porra, Dallier, eu tô recebendo muitas críticas no meu trabalho. Nossa, mas isso é maravilhoso, porque se você não tem crítica, você não tem sucesso nenhum. Para analisar dessa forma, né? É construtivo, pensa nisso. Não se abale. Não se abale. Quando você sabe para onde você quer ir, você não se perde pelo caminho, né? E aqui a gente dá um rumo para você. No decorrer dessa caminhada, você acaba, no caso, seguindo pelos próprios passos, né? E com certeza inspirando outras pessoas a seguirem também por esse caminho e por outros que a gente vai acabar se inspirando, né? Porque quando você se inspira em alguém, você pensa numa trajetória que essa pessoa teve, né? E exatamente dessa trajetória que acaba você, no caso, seguindo. Depois você pega o seu rumo para você também chegar ao sucesso, né? Porque a subida é árdua, mas a vista lá de cima vale a pena. O Bonafim Tatu. Gratidão eterna, mestre, pela energia positiva que você passa nas horas dos estudos. Essa energia positiva é porque eu espero que um dia vocês depositem com qualquer valor na minha conta corrente. É brincadeira, você sabe que o meu maior valor é saber que você não está mais dependendo dos seus pais. E você conseguiu montar seu estúdio, tá ganhando dinheiro, tá andando de carro, não tá no ponto de ônibus tomando chuva. Essa vai ser a minha alegria sensacional, saber que você evoluiu através das nossas lives, através das nossas dicas, das nossas stories, de dicas motivacionais que nós fazemos todos os dias. Bom, vou voltar aqui pro projeto pra vocês analisarem aqui, ó. Acompanhe comigo aqui o processo criativo do desenho, ó. Isso aqui é um biomecânico que eu estou fazendo para o André. Olha só que maravilha. Sensacional. Agora eu vou continuar aqui o processo do acabamento do desenho, né? Ah, o que eu posso fazer aqui para vocês é o seguinte. Eu vou mostrar aqui o time-lapse do projeto. Ó, presta atenção. Time-lapse do projeto. O projeto estava assim, ó. O braço dele limpo. Isso aqui é o time-lapse do processo criativo do desenho, ó. Eu gosto desse programa porque mostra, né, o processo criativo que você desenvolve para você poder fazer o desenho, ó. Isso aqui é sensacional, gente. Eu falei para vocês, isso daqui... Ó, como tá ficando bonito. Bom, já foi. Vamos voltar aqui o desenho aqui. Vamos voltar aqui. Pronto. Marcão tá lá no seu ateliê também, no seu estúdio desenhando. Eu vou voltar, ó, fiz aqui um como fosse um comido, né, sabe aquele, quando você tem um metal que tá desgastado, ó, fiz aqui, ó, como se fosse lascada, aquela pintura, né, que já tá velha da peça, ó, tá vendo? Porque isso aqui é uma coisa que tem que parecer ser velha, né, porque é um biomecânico. A gente está aqui mostrando exatamente o processo criativo de como se desenvolver esse tipo de desenho. Não importa se você faz biomecânico, se você faz... se você desenvolve trabalhos voltados para New Tradition, Old School, Tribal, Pontilhismo. Não importa. O importante é você mostrar para o seu cliente que você é um artista. Hoje em dia, o título, né, digamos assim, o certificado tatuador, eu acho que logo, logo, os clientes vão exigir muito além disso, né, de você somente fazer um bom trabalho. Eles vão exigir, no caso, que você tenha outras qualidades extracurriculares que vão muito além de você simplesmente tatuar. Por isso é que a gente teve essa motivação maravilhosa para que você pudesse, no caso, adquirir muito além de conhecimento, né? Porque conhecimento é poder, sempre falei isso pra vocês. Ó, fiz uma texturinha aqui, ó, só pra dar ideia de movimento, né? Vou voltar lá com o desgaste do metal, ó. Como fosse uma coisa... Vou focar aqui pra vocês verem. Como se fosse uma coisa velha, né? Corroída pelo tempo, né? Que sofreu a ação do tempo também. Ó. Gente, desenhar no iPad é maravilhoso porque isso aqui é rápido, né? Você não precisa ficar perdendo muito tempo.
Inclusive, se eu apagar a luz ali, você consegue desenhar sem, só com a luz do iPad, né? Então, se você tá com alguém namorando, né? Ou tá casado e ela fica reclamando que... Ah, apaga isso, vai dormir! Você pode ficar desenhando ao lado dela sem incomodá-la. Sem a luz estar acesa, é maravilhoso, gente. Steve Jobs é um gênio, né? Uma pessoa que pensou em tudo, literalmente. Bom, esse vermelho aqui, ó, que eu gosto de usar, é como se fosse o vermelho bombeiro da Viper. Né? Eu costumo aplicar ele aqui, ó. Só que aqui no vídeo tá um pouco mais escuro. O vermelho da Viper ele é um pouco mais claro. Por que eu gosto de trabalhar com vermelho, né? Porque o vermelho me remete a uma coisa orgânica, né? Então eu acho interessante fundir o biomecânico com o orgânico para que você possa, no caso, ter as duas técnicas, os dois tipos de biomecânico num trabalho só. A parte orgânica e a parte de metal. Vocês estão gostando da live aí? Manda coração se estiver gostando da live. Manda coração que a gente gosta. Manda coração. Ó, tô pegando aqui o biquinho do peito dele. Justamente pegando o... Vou pegar o cinza. Bora. Muito obrigado, muito obrigado. Vocês estão gostando da live? Manda coração. Aproveita que hoje tá cedo ainda, porque a artista não dorme, ele descansa os olhos, né? Alguém falou isso pra mim uma vez, eu achei isso sensacional. Então, como eu não sei quem mandou, eu tô aqui. Muito obrigado. Também tô gostando de estar aqui com vocês, porque é muito interessante essas ferramentas, né? Porque faz você estar com a gente aqui sem você precisar sair de casa. É maravilhoso, é sensacional. Faça a diferença na vida de alguém. Lembre-se, tudo que você faz hoje volta para você em algum momento. É, na segunda-feira agora que a gente vai entrar, na semana que vem, que eu vou estar em São Paulo, a gente vai continuar explorando aquele assunto, né, que a gente vem desenvolvendo nas lives. Quais são os critérios maravilhosos para que você possa se tornar um muito além de tatuador? Que é tanto critério que a gente não conseguiu já na nossa segunda live exatamente explorar isso, né? Explorar todos os critérios. Bom, eu explorei os critérios que eu acho que é legal, né? Como disciplina, perseverança, você ser uma pessoa criativa, que vai inovar no seu trabalho. Ó, tá vendo, gente? Tá saindo, ó. Tá vendo que aqui tá muito claro, né? Então você pega aqui o preto e faz um sombreado, porque esse sombreado ele tá fake, né? Ele tá meio estranho. Diminui aqui a intensidade do preto, ó, e faz o sombreado, ó. Porque isso aqui está pra dentro do braço, né? Ó. Aí você vai dando aqui, vai escurecendo um pouco mais, ó. Até você conseguir dar profundidade. Aqui também, ó, aproveitando que tem uma luz vindo de cima, eu vou explorar, vou aumentar esse sombreado, ó. Aí você vai aqui com o dedinho, esse aqui é um dedinho, ó. Esse aqui é um dedinho, esse dedinho aqui é exatamente pra você esfumaçar. Você tá no Uruguai, meu querido? O que você tá fazendo nessa terra maravilhosa que é o Uruguai? Inclusive tem uma convenção muito boa aí, que talvez esse ano eu vá com o pessoal do Evolution, lá, Machine do Fernandinho. Não sei, vou ver. E conforme for, a gente se encontra aí pra poder misturar tinta e principalmente conhecimento pra poder evoluir esse mercado maravilhoso que é a tatuagem, né? Bom, vamos focar aqui pra gente não perder a linha de raciocínio. Vou botar aqui, ó. O dedinho. Esse dedinho aqui, ó, é exatamente para esfumaçar o sombreado. Sabe, é quando você trabalha com pastel seco, você usa o dedo para esfumaçar, exatamente isso aqui. E no lápis grafite, você também usa o esfuminho. Então ele te dá uma noção muito boa, né? Ó, tá vendo? Eu acho que aqui cabe um vermelho também, ó, para dar uma profundidade. Vou pegar aqui o vermelho bombeiro, ó. Fazer o vermelho aqui. Olha como deu um destaque, né? Nessa parte aqui, ó, você vê que tá cercado de vermelho, ó. Vermelho aqui, aqui. Então, quando você faz um triângulo, isso é uma técnica de composição, ó. Então, o vermelho aqui fica bacana. Tá vendo? Ficou muito bom, né? Vai aqui diminuir a ponta
do lápis, ó, pra gente poder fazer essa parte aqui. Gente, eu vou salvar essa live aí no canal do YouTube. O que, é que vocês acham? Vocês possam assistir depois lá, indicar o seu coleguinha também que tá querendo aprender a tatuar, que tá querendo evoluir, tá querendo trabalhar com essa forma maravilhosa que é a tatuagem, né? Você pode compartilhar depois lá no seu Instagram também, se você quiser dar uma força aí pro amigo. Ajuda. Ó, fiz besteira aqui, ficou muito escuro. Então, vou pegar aqui o branco. Que na verdade eu estou usando o branco, mas você pode utilizar um outro tipo de cor também. Ó, isso aqui eu estou dando uma profundidade, ó, nessa parte aqui que eu fiz. Então, você volta com cinza. Ou você pode aqui, ó. Isso aqui você escolhe o tom. Ó, tá vendo? Ó, você escolhe o tom aqui, ó. Eu tô falando, gente, você que tá solteiro, compra um iPad Pro. Você esquece de tudo, esquece da vida quando trabalha com isso aqui, gente. Isso aqui é maravilhoso. Você até esquece de transar com os outros, é maravilha. Ó, então a gente aqui, ó, vai trabalhando com... É, você tá rindo, né? Vocês estão rindo aí. Olha só que maravilha. Foca aí, foca. Isso, ó. Compra um iPad Pro. Muito obrigado pelos corações. Se a live tiver com a transmissão boa, manda coração aí, tá bom? Por favor. Eu vou ver se eu compartilho. Eu vou compartilhar aqui a live no meu canal no YouTube. O ao vivo também tá lá, que a gente fez na segunda-feira. À disposição de vocês. Para que você possa, no caso, perceber que a gente aqui tá fazendo a diferença. Olha o pessoal assistindo a live da rua, buzinando. É maravilhoso. É maravilhoso. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui nessa live sensacional. Onde o nosso objetivo é proliferar conhecimento. Para que você possa, no caso, chegar onde nós chegamos. E ir muito além. Porque se você for muito além, a gente vai aprender com você também. Ó, tô fazendo aqui a textura, ó, como fosse do metal, vocês estão vendo aí, é porque tá um pouco escuro, né? Ó, como fosse as ranhuras do metal, ó. Eu acho legal você explorar. Isso aqui, por exemplo, essa textura aqui você consegue fazer com magno na pele, ó. Com magno, tá vendo? Isso aqui, ó. Essa textura aqui. Então, todo trabalho que você fizer no desenho, como essa parte aqui, ó. Isso aqui, você também pode fazer com magno. Isso é muito importante, né? Você poder pegar a própria ferramenta que o iPad Pro te disponibiliza para que você possa fazer exatamente na pele. O Joseildo, boa noite, Thalia. Como sempre, você é muito foda em passar seu conhecimento. É, eu estou passando aqui para poder somar exatamente na sua vida alguma coisa. Que essa alguma coisa possa levar você ao sucesso. E você chegando lá, ficando rico... Me contrate para você ser o mordomo, para servir cafezinho para você. Me contrate. Claro que o meu salário é alto, né? O meu cachê é alto. Mas o importante aqui, brincadeiras à parte, é exatamente fazer com que você perceba... O quanto é necessário, quanto é importante você estudar constantemente, principalmente... Você mostrar para o seu cliente que você é uma pessoa inquieta, que você está em busca de evolução, né? Nós chegamos aqui através do Neanderthal, do Homo Sapiens, então vamos fazer valer a pena, o cono dele, meu Deus do céu, o Jesus, o Darwin, né? A teoria das espécies, é maravilhoso. Ele é uma pessoa extremamente inteligente, né? Sensacional. Estou fazendo aqui a textura do metal, ó. Isso aqui você faz um tipo uma... Como se fosse o comido, né? Como se fosse uma coisa desgastada. Eu gosto dessa textura. Ah, Madalê, como é que eu faço essa textura na pele? É muito simples! É só você fazer um workshop que você aprende a fazer. Um workshop, paga um curso online. Assiste as nossas lives de empreendedorismo que tem sempre dicas maravilhosas. Para que você possa evoluir, ir muito além. Ó, tô fazendo aqui o sombreado.
Tô fazendo com preto, ó. Olha só que maravilha, gente. Isso aqui é sensacional. Não se preocupe com o dia dos namorados, você que tá solteiro. Compre um iPad. Você vai esquecer de tudo na sua vida, pode ter certeza. Vai esquecer de namorar, vai esquecer de pagar conta. É sensacional. O iPad é ainda mais barato do que uma namorada, hein? Olha, falou a voz da filosofia amorosa. Marcos Alves disse que você comprar um iPad... sai mais barato do que investir no namoro. Você comprar um iPad sai mais barato do que você ficar pagando motel, você ficar pagando jantar caro, você ficar pagando joias da Swarovski pra sua namorada. É só você ter o iPad Pro. Você pode dormir com ele, levar ele ou ela pra onde você quiser, porque o meu iPad se chama Creuza. Olha só que maravilha, é um nome carinhoso, né? Inclusive do meu GPS do meu carro. Então, se você comprar esse recurso maravilhoso, você economiza, sabe que é sensacional? Você não precisa comprar camisinha, não precisa comprar KY, não precisa tomar banho com dermacide, para que você possa ter um encontro amoroso. Você pode estar a qualquer momento no seu iPad desenhando, criando. Você tá fazendo sombra aqui, produção, no meu... Ah, tá, porque eu tô me escondendo porque eu não comprei o iPad. Ah, tá. Gastando... É, pois é, porque o Marco não pode comprar o iPad porque ele já tem uma namorada. Se a namorada souber que ele tá falando isso, vai, ó. É brincadeira, hein? Vai, vai, é, enfim. É, pois é, mas o Marcos, né, disse exatamente isso, dentro da filosofia dele, da amorosa, que vale a pena você comprar um iPad Pro para que você possa, no caso, ter noites amorosas sensacionais sem precisar suar. Olha só que maravilha, é só transpirar, fazer com que a transpiração da sua criação possa se mesclar o seu desenho, o que você faz no iPad utilizando esse programa chamado Procreate, para que você possa evoluir como artista e, claro, né, chegar ao sucesso, fazendo com que o seu cliente valorize todo esse investimento que você está fazendo na sua vida! Volta aqui, Monsanto, vamos focar aqui. Vamos focar aqui no desenho. É sensacional. Beijo, Cris! Ó, fazer aqui o biomecânico, sensacional. Ó, aqui também vai um vermelhinho aqui, ó. Um vermelhinho aqui, vamos botar o vermelho lá. Vou botar o vermelhinho aqui, ó. Vai ficar bonito. Pelo amor de Deus, liga esse ar, cara. Que eu tô derretendo aqui. Marco, por favor. Puta que pariu. Calorzinho tá bom? Porra, cara. Em Campo do Jordão ontem fez 5 graus. Olha só que maravilha. Você que não tem uma namorada, leva seu iPad pra Campo do Jordão. Ai, meu Deus. Vamos focar aqui no desenho. É maravilhoso. Ó, vou explorar aqui o trabalho do André. Vai ficar muito bonito. Ele já foi na concessionária, separou meu BMW, que isso aqui vai ser o custo de um carro BMW. André, com teto solar, viu, André, por favor. Eu gosto de chegar no condomínio onde minha mãe mora e botar as crianças para poder andar de carro. As crianças enlouquecem. É muito bom. Muito bom. Ó, o projeto tá ficando muito bonito. Gente, eu vou encerrar essa live, vou salvar a live no meu canal no YouTube, né, porque eu estou morrendo de fome, eu só almocei, nem sei que horas são. Comecei esse projeto aqui porque o André insistiu para que eu pudesse fazer esse desenho aqui para ele, né, para continuar o peito. E com certeza espero que tenha acrescentado 1% nessa noite maravilhosa aqui junto com a gente, no paraíso. Lembrando sempre que todo o investimento que você fizer na sua vida, seja ele lendo um livro, assistindo nossos stories, assistindo as nossas lives, comprando curso online, fazendo workshop, indo em convenções de tatuagem, não importa, o retorno é inevitável. Então, por favor, não reclame da vida, não se faça de vítima, gaste sua energia em adquirir conhecimento o tempo todo, toda hora, incessantemente, para que você possa acumular conhecimento e utilizar ele na hora que for necessário. Né? Porque toda vez que a sorte bater a sua porta, tem que encontrar você fazendo o quê? Trabalhando! Por isso que nós estamos aqui, ó, desenvolvendo a nossa criatividade, nosso potencial. Maravilhoso. Ó, aqui vai um branquinho da Viper. Ó. Branquinho da Viper. Para dar exatamente luminosidade. Se você parar para analisar, o trabalho biomecânico, ele tem uma pegada New Tradition, né? Por que New Tradition? Porque tem os traços grossos, ó. O New Tradition, ele tem um traço grosso também, né?
Tá vendo? Então você mistura, né, técnica. Isso aqui praticamente é como se fosse um pontilhismo, ó. Tá vendo essa parte desgastada? Então você trabalha exatamente fazendo isso. Levando técnicas mistas para tatuagem, para o pro iPad, né? Para o pro processo criativo. Scoop line, yes! Scoop line! Estamos aqui esculpindo um trabalho maravilhoso de biomecânico para o André, um cliente extremamente exigente. E nós fazemos trabalhos para clientes exatamente assim, que são exigentes. Porque se não for exigente, ele vai procurar outro artista, ele vai procurar outro tatuador, vai procurar outro profissional, um outro designer. Então a gente está aqui mostrando para ele que eu estou a essa hora, no estúdio, trabalhando, que com certeza ele vai pagar mais por isso. Tá ouvindo, né, André? Vai pagar um dízimo a mais aí, uma porcentagem a mais, porque eu estou aqui até agora, já tatuei hoje. Fiz um trabalho maravilhoso de uma restauração de um cliente que veio tatuar comigo há 6 anos atrás. 6! Aí eu te pergunto, você ganha dinheiro na tatuagem como? É quando o cliente sai do seu estúdio e paga a sessão? Não! Você ganha dinheiro com tatuagem quando ele fica satisfeito com o trabalho que você fez na pele dele pelo maior tempo possível que durar o que você for fazer ali, porque na pele isso acaba a verdade. Eu espero que vocês tenham entendido, não tem que desenhar. Ó, tô fazendo aqui a textura, viu? Lembrando que não esqueci de desenhar você com esses seus cabelos platinados. Só estou terminando algumas encomendas. Se liga no shape, ó. Dá uma caprichada aqui no shape, porque se eu soubesse que o meu cabelo branco fizesse sucesso, eu tinha pintado meu cabelo branco com 15 anos de idade. Bom, gente, eu queria agradecer, claro, né, você. Tô esperando o seu desenho aqui imensamente, vai ficar aqui na parede, ó, na galeria de arte aqui do Paraíso, e com certeza toda vez que eu acordar eu vou estar olhando pra ele, né, desse seu projeto que você vai fazer pra mim, e fico lisonjeado, imensamente honrado em saber que você vai estar prestando sua homenagem pra mim. Bom, galera, vou dizer pra vocês que eu vou compartilhar a live lá no meu canal no YouTube, inclusive na segunda-feira nós fizemos uma live de empreendedorismo pra tatuadores, que está disponível para você lá. É só você botar YouTube lá para pesquisar no Sure, né, do grupo do Chrome lá, Sure. Põe lá YouTube, você digita lá para pesquisar Sure Dallier e vai aparecer lá o nosso canal com mais de 1.500. Eu acho que tem mais de 1.500 vídeos lá, mas 35 são de empreendedorismo. Então, invista seu tempo em adquirir conhecimento para que você possa, no caso, fazer com que tudo aquilo que é caro para você hoje se torne barato. É maravilhoso. Gente, vou encerrar. Queria agradecer todo mundo. Juliana, beijo enorme pra você. Queria agradecer todo mundo que esteve na live aqui do Paraíso. Espero que a gente possa ter contribuído para deixar a sua noite maravilhosa, sem você precisar tomar Rivotril para dormir, porque a gente passa essa energia para você, porque é muito importante, né? A gente fazer, não só agregar na sua vida conhecimento, mas também, no caso, dar exemplos de como chegar a ir muito além. Eu não sei se rimou muito bem, mas o que importa é que a frase foi dita e a mensagem, espero que vocês tenham captado no coração. Galera, vou encerrar a live. Muito obrigado a todo mundo que participou aqui com a gente. Vamos com tudo, porque a tinta não pode secar e a bateria muito menos. Galera, muito obrigado. Vou encerrar aqui, mas vou compartilhar no nosso canal no YouTube, hein? Para que você possa depois acessar e, no caso, relembrar esses momentos maravilhosos que passamos juntos hoje. Valeu, galera. Um abração para vocês aí.